A fogueira está queimando em homenagem a São João. Bom dia, crianças! Hoje é 24, quarta-feira, mês de junho. E hoje nós vamos trabalhar uma fogueira, gente. Que antigamente a gente usava muito, mas hoje nós temos uma utilidade, muitas utilidades. Muita gente usa essa fogueira. Sabe para quê? Para caçar, para assar milho, para ser comadre e compadre. Vocês sabiam que antigamente tinha essas tradições? A gente ia para redor da fogueira, chamava uma madrinha e lá fazia o batismo e as pessoas respeitavam. Hoje em dia se usa ainda, mas muito pouco. Então hoje nós vamos, como a tia Eliane falou na historinha, nós vamos construir, nós vamos fazer uma fogueira bem legal. E vocês vão gostar bastante. Aqui é uma fogueira e a tia vai explicar para vocês como é que vocês podem fazer na casa de vocês com a mamãe. Nós vamos precisar de uma folha branca, de pincel, lápis de cor. E vocês vão usar a mãozinha de vocês. A tia vai explicar. Pega a folhinha, coloca bem aqui, ó, na folha. E contorna os dedinhos. Olha como é fácil. Muito fácil. Vocês vão pedir só a ajuda da mamãe. Vai ficar mais ou menos assim. A tia trouxe uma já aqui preparada para vocês verem. Ó. Vocês vão pintar, usar lápis amarelo, o vermelho, que é da cor do fogo, laranja. E aqui nós vamos fazer a madeira. Vamos construir a lenha, né, gente? A tia desenha um pouquinho mal, mas vocês vão desenhar melhor. Vamos fazer aqui 3 pau de lenha, mas vocês podem fazer mais, viu? Porque quanto mais lenha, maior o fogo. E aqui vocês podem pintar de marronzinho, ó, que é a cor da lenha. A tia Vânia vai pintar bem bonitinho não, mas vocês vão pintar bem direitinho. E aqui vai ficar a nossa fogueira. Não é simples, gente? Tchau e até a próxima. Beijo.